nome é William Silva Guedes Costa. Eu sou acabei de me formar professor de história na faculdade Filosofia, Ciências e Letras, a FIUDUC, que se localiza em Duque de Caxias, no estado do Rio de Janeiro, no Brasil. E eu tive como prazer, o privilégio de apresentar como minha tese de defesa o bairro Nova Campina. Então, esse bairro onde eu moro há 23 anos, hoje eu me encontro com a idade de 25, porque eu já não pertenço mais a esse bairro, e sim a um bairro vizinho, que se chama Parque Paulista, mas eu comecei a fazer um trabalho já há 4 anos atrás, em parceria com o Campinarte, em 2007, e a gente já começou a pesquisar sobre o bairro de Nova Campina. É claro que a gente gostaria de colocar de muitos fatos assim, ocorridos que comentaram nas nossas entrevistas, mas não foi possível por questão válida, porque um trabalho científico e acadêmico ele tem que ser comprovado. Então, alguns leitores podem ler a minha tese e não encontrar as histórias que foi falada durante a entrevista. Mas eu conto detalhadamente como Nova Campina surgiu, se desenvolveu culturalmente a sua identidade, aonde ela começa por uma individualidade, e essa é a tese fundamental desse trabalho, aonde eu caracterizo o bairro, que tem status de bairro, mas não é um bairro. Isso vocês vão entender melhor quando vocês lerem a minha tese. Vocês vão entender a partir de que o conjunto habitacional que foi criado em Nova Campina se localiza no município de Duque de Caxias, do estado do Rio de Janeiro, Brasil. E aí ele foi projetado, esse loteamento, com duas partes de loteamento. É claro que hoje encontramos dividida esse loteamento. Aonde essas quatro partes, duas foram feitas anos depois, tá? E esses dois primeiros, que se localiza na ilha, que daqui a pouco conheceremos como é que é um pouquinho a ilha, e a segunda parte, a nossa querida feira, onde hoje temos o prazer e o orgulho de falar que encontramos tudo que precisamos, aonde também tem o nosso nossa segurança, o DPO. Aqui atrás fica localizada a associação, aonde é o poder máximo dentro de uma comunidade, aonde foi desenvolvida a primeira manifestação, aonde essa manifestação teve como presidente Hélio Carvalho, à frente da associação. Aonde também, para fazer uma ligação, só existia um orelhão e teria que vir aqui na associação. E então, houve uma manifestação com revolta sobre algumas atitudes do nosso primeiro presidente, ao transformar, que nós veremos daqui a pouco, a nossa creche em um escolão, e não lutar pela uma educação melhor na nossa escola estadual. É aqui que antigamente, há 20 a 15 anos atrás, que era feito as primeiras ligações de todos os moradores que se encontram no bairro de Nova Campina. Então, todo mundo que às vezes morava no final da área 2 tinha que se deslocar lá do final para poder ligar aqui na associação. Aqui é a primeira fase onde o projeto Nova Campina foi implementado no governo Carlos Freitas em 1982. Como vocês podem ver, essa aqui é uma das entradas da ilha, onde foram entregues 800 casas tipo embrião em 1985 no governo Leonel Brizola. E também notamos que aqui a ilha foi uma das primeiras partes a ser habitada. E aqui, como vocês podem notar, que agora o nosso amigo vai mostrar, que aqui era o rio Sarapuí, rio Saracuruna, aonde esse rio ele vai desaguar lá na Baía da Guanabara, aonde esse rio ele tinha suas águas cristalinas, aonde você poderia pescar, lavar sua roupa, como muitas das vezes tinha falta de água e vinha aqui pegar, e também
porque é impossível tomar até um banhinho também. Hoje, infelizmente, por causa dessas habitações ilegais ao redor do rio, que deságua brutalmente o seu esgoto nesse leito do rio, em vez de ser um rio para o uso dos moradores, agora é um canal de esgoto. Aqui é a segunda parte da formação do bairro de Nova Campina, a chamada Área 2. E 1.062 casas, isso no governo Leonel Brizola. É claro que não foi montado um DPO logo de início, mas não durou muito e o DPO foi montado e foi estruturado até para a segurança do bairro. Porque teria um projeto inicial que eu vou comentar daqui. Aqui é a parte fundamental de Nova Campina, ou seja, aqui é o coração de Nova Campina, aonde tudo começou com a iniciativa de alguns comerciantes que não moravam aqui, apesar só tinha um, no começo mesmo, em 85, tinha um açougue e um armazém, que é do dono Celso Teixeira até hoje, da rede supermercados Celso. E também alguns comerciantes no início também aproveitaram a nova oportunidade para lançarem as suas lojas também. E assim foi crescendo, de uma tal forma que hoje até morador aqui que fixaram suas residências também tem seu próprio comércio. Antigamente você não. O comércio que tinha aqui nessa feira não supria a necessidade do bairro Nova Campina. Hoje nós podemos falar isso com bastante orgulho. Hoje todas as lojas, todos os comércios que se estabeleceram até aqui com a ajuda de alguns moradores que ao entrarem no conjunto fixaram sua residência, porque até pouco tempo os comerciantes não moravam aqui. Então, nesse exato momento, hoje, nós com bastante orgulho que é a força de Nova Campina, a feira tem movimentado e tem suprido todas as necessidades de todos os moradores aqui. Essa parte de Nova Campina, que ainda estamos localizados no final da feira, aonde também a nossa rodoviária, aonde no conjunto Nova Campina, no primeiro projeto inicial, os ônibus não entravam. Nós teríamos que andar até a entrada para poder pegar uma condução. Hoje não. Hoje, como já podemos ver, temos várias linhas, vários transportes alternativos. É claro que alguns instituídos por justiça política, mas temos aí a nossa primeira praça aí, que também foi fundamental para a formação de Nova Campina. Aqui, como vocês já podem notar, eu estou atrás de mim, se localiza o rio que corta o bairro de Nova Campina, que até também cerca a ilha. Por isso esse apelido carinhosamente chamado ilha, porque esse rio Roncador, que cerca o bairro de Nova Campina, que o cerca, ele tem um encontro com o rio Lilico, que vem lá da nossa Serra de Petrópolis, e ele vai de encontro ao rio Taquara, o Sarapuí, que vai desembocar na Baía de Guanabara. Como eu já tinha comentado anteriormente, teve uma manifestação na associação contra o nosso presidente, que foi a criação de um escolão no lugar da creche, ou seja, ele queria o quê? Que fosse a creche fosse fechada e sim aplicado um escolão, termo usado na época, que hoje gera muita insatisfação daquela luta, daqueles moradores no início do conjunto, por ter agora, em 99, uma inauguração de uma creche e uma pré-escola, pelo 28 de fevereiro de 1999. Os moradores daquela época não eram contra ao escolão, e sim para o uso do prédio da creche para tal evento. Então, os moradores se manifestaram e hoje essa manifestação daqueles moradores lá atrás tiveram resultado. É a creche e pré-escola municipal Professora Amanda Álvaro Alberto, que em
28 de fevereiro de 99 foi reinaugurada. Através daquelas manifestações que foram feitas na associação, no, na gestão do nosso presidente Télio Carvalho, foi também reivindicado a reforma do Colégio Estadual Nova Campina. Não foi possível fazer essa reforma, aí aconteceu o quê? Um descaso político. E aí o colégio foi desativado, não funcionando mais, só voltando ao seu retorno em 2003 com uma má qualidade, fazendo... Em 2003, ela voltando ao seu funcionamento normal, ela perdurou mais 3, 4 anos e de novo aconteceu essa desativação. E também teve, nesses últimos anos, o funcionamento da escola Afonso Arino, que antes funcionava já há mais de 10 anos na Associação dos Moradores. Aqui é a entrada do bairro Nova Campina, onde foi projetado as primeiras iniciativas de organização do bairro. Aqui, como nós podemos notar, aqui ficava a guarita, onde o projeto inicial do bairro de Nova Campina era de um condomínio fechado, onde no seu projeto inicial contava com varredores, segurança própria e um vigia aqui nessa entrada. E também... primeiro mercado pioneiro em Nova Campina, que foi o Raio de Sol, que ficava lá naquela entrada. E assim supria um pouco da necessidade dos moradores de Nova Campina. E assim, nós, moradores de Nova Campina, temos o orgulho de morar num bairro onde tem identidade e cultura para sua formação social. Esse trabalho sobre Nova Campina, a história de Nova Campina, não termina aqui, pois contaremos mais personagens que ficou faltando nessa primeira etapa, mas teremos outras etapas onde falaremos sobre alguns personagens na política, no esporte e cultural que forma essa grande bairro chamado Nova Campina.